Este ano fizemos tudo o que podíamos para que tenhas o melhor Natal possível. Equipámos os três Reis Magos com desportivos. Revirámos do avesso todas as arrecadações para encontrar os presentes mais originais. Conseguimos poupar uns trocos com a árvore de Natal mais barata do mundo. E até temos um trenó com renas incluídas. Faltam-nos os pratos natalícios, mas ainda assim vais empanturrar-te com as maratonas televisivas que preparamos para ti. Não percas a nossa programação especial Ano Novo, no dia 31 e 1 de Janeiro, a partir das 15h40, só no Discovery Channel.